essa música é linda, né? Sempre que eu ouvir ela, eu vou lembrar de você. Rodrigo, por favor. Você tá perdendo seu tempo, sabia? Por que eu tô perdendo meu tempo? Porque eu não vou cair nessa. Eu sei que você pegou geral em Vila dos Ventos. Fora que as suas cantadas. Sempre as mesmas. Você tem razão. Eu nunca menti pra mulher nenhuma. Aham. Uhum. Por exemplo, eu... preciso falar uma coisa com você. Tô apaixonado por você. Oi? É, tudo bem. Eu nunca senti isso na minha vida. Eu queria que você fosse minha namorada. Sei. É só isso que você tem pra falar? Sei. Preciso pensar. Mas pensar em quê? Uma decisão muito séria. Eu não sou o tipo de pessoa que namora mais ou menos. Então, sempre bom pensar antes, né? Agora, cala a boca, não. Maralina? Oi. Eu achei que eles estavam vindo me prender, tá? Achei que eles estavam vindo pra me pegar. É que eu acho que eles não te reconheceram. Peraí que eu vou avisar. Ô, seu policial! Rodrigo! Não, é hora de brincadeira. Você não tem noção do que aconteceu. Eu perdi dois turistas. Como assim, Maralina? Perdeu como? Afogado? Que afogado? O quê? Eu deixei eles na praia. Rodrigo, eu não sei aonde eu deixei os turistas. Rodrigo, me tira daqui, rouba lá o avião da base aérea, me leva pro exterior, é isso? Calma, ei, respira. Você levou os turistas pra uma praia, certo? Só que você não lembra que praia foi essa. Certo. Rodrigo, se eles morrerem de fome, a culpa é minha, você tem noção? Seu carro tem GPS? Tem, por quê? Praia do Areal é onde eles estão. Praia do Areal. Óbvio, meu Deus, não sei como é que eu esqueci. É, exatamente, não dá pra esquecer. Tá aqui, ó, gravado no seu GPS. Obrigada. Ai, meu Deus. Tem lugar pra mim nesse galho? Você adivinhou que eu ia estar aqui? Na verdade, eu nem sei o porquê que eu tô aqui. Acho que é porque eu queria estar mais perto de você. Nossa, que louco. Louco. Você subiu em cima dessa árvore e quase me matou de susto, tá? Você não me viu chegando, Maralina? Não, eu tava com um pensamento longe. Tava pensando em mim? Não. Tava pensando em nós dois. Eu tô aqui. Tá bom, tá. Agora fala que isso é uma piada. Que a gente não vai dormir aqui fora como dois indigentes. Eu prefiro pensar que a gente vai dormir no maior quarto que existe no mundo. Olha o teto. Você já viu um teto tão lindo quanto esse? Maralina, você não existe, sabia? Bora, vamos começar a organizar aquelas esteiras. Que isso, gatinha? A gatinha tá muito cansada, mas dorme com os anjos. Boa noite. Muito legal dormir aqui fora com os anjos. Eu vou ser muito direto com você. Você vai casar com minha neta. Que? Casar? Como é que é isso, Duque? Quem vai casar com a neta tem que casar. Uma pessoa não pode obrigar a outra pessoa a casar, não. Duque, não. Minha neta não vai ficar falada nessa vila. Eu já dei meu recado. Au revoir, mes amis. Bonsoir. Há tanto tempo não tinha visto a minha avó. Deus sabe a falta que eu dormi pensando em você. E acordei pensando. Que bom que a gente se acertou, né? Eu fiquei com medo que aquela baboseira toda do Duque fizesse a gente brigar sério. É que eu só não tava entendendo o que o Duque queria, entendeu? Pelo menos ele parou com aquela palhaçada de casamento, né? Ele nunca mais tocou nesse assunto. Que não é uma má ideia. Oi, pessoal, vocês estão bem? Eu tô muito bem, graças a Deus. Agradecemos o nome do Senhor, porque Ele é bom o tempo todo. Pessoal, pra quem sabe ler, já leu. Pra quem não sabe ler, com carinho e com respeito, eu explico. Tô dizendo que é a continuação da parte 3, tá na parte 4, que é a última parte. E se Deus permitir, eu vou postar ainda hoje aqui no canal. O que isso quer dizer, Su? Isso quer dizer que vocês não são obrigados a assistir o meu momento do react. Se vocês quiserem, vocês podem simplesmente assistir os primeiros minutos de cada parte que corresponde à história. E aí, quando aparecer a minha info, até porque eu sempre deixo informação aí, tipo, a parte X continua na parte Y. Então, cara, é só sair e esperar eu postar a parte Y e assistirem. Ou seja, quem não quiser me assistir, pode simplesmente assistir os primeiros minutos de cada parte que corresponde à história. E não se preocupem que os primeiros minutos, pessoal,
Eles estão todos muito bem organizados. Não tem nada fora do lugar. Uma parte é continuação da outra. Então, cara... E também eu queria lembrar aqui que é por isso mesmo, por serem curtos, que eu tô postando 4 vídeos por dia. Sim, sim, abriram em 4 vídeos por dia pra compensar. E é isso. Pessoal, meu nariz continua pingando. Pra quem tem dúvida, assista a parte 1 que vai entender porque que meu nariz tá pingando. Oh, meu Deus. Mas tá bom, também queria pedir que vocês... nossa, espera, buguei. Já falei aqui. Falei, né? Falei que eu posto 4 vídeos por dia, né? Falei se posto 4 vídeos por dia. E faço questão de explicar isso em cada vídeo porque eu creio no nome de Jesus que tá chegando gente nova aqui no canal. Inclusive, sejam bem-vindos, novatos. Que Deus vos abençoe. Muito obrigada pela força, pelo apoio. Espero que gostem do canal e das histórias. Pessoal, também queria pedir que vocês se inscrevessem no meu canal Pessoal Comboy. Não é obrigatório, porém eu ficaria muito grata se vocês pudessem dar essa força. O link está aqui fixado no primeiro comentário. E também queria pedir que vocês me seguissem no Instagram, o link tá aqui na descrição do vídeo. É mais fácil conversarem comigo lá. E é isso, let's go, let's. Na parte anterior, nós vimos que o Rodrigo estava tão interessado na Maralina que ele tomou coragem e foi bater na porta da Maralina. Gente, para quem supostamente não gostava dela, tomou uma atitude tal, né? Foi para casa da Maralina convidar a Maralina para sair. A Maralina se fez de difícil, se fez sim, porque ela queria, todo mundo viu que ela queria, só que ela não queria dar o braço a torcer, mas ela acabou aceitando e foi. Foi aí que eles acabaram rompendo a barreira do suposto ódio e eles passaram a ser muito amigos, que eles conversaram muito e ela até se abriu demais com o Rodrigo, porque ela acabou contando que o Duque ele era o avô dela, que ela sabia, mas ela estava fingindo que ela não sabia. E cara... É preciso estar muito apaixonado pra gente abrir um segredo desses pra, que é tão importante pra gente, pra uma outra pessoa. Porque esse segredo a Maralina não tinha contado pra ninguém, nem pras amigas que ela confiava demais, ela não tinha contado. E ela acabou contando pro Rodrigo, é uma única noite que eles conversaram. Gente, vocês entendem? E eu achei aquilo lindo porque o Rodrigo também gostava dela, então era um sentimento recíproco. Só que a Maralina ela não queria ficar com o Rodrigo. Porque ele era conhecido por Rodrigo Passarodo. Ela pensou que para o Rodrigo ela seria mais uma na lista, vocês entendem? E ela não queria ser mais uma na lista. Quem quer ser mais uma na lista? Ninguém quer ser mais uma na lista. Não sei, talvez é quem queira, particularmente não gostaria de ser mais uma na lista. E é isso que a Maralina não queria. Mas eles acabaram ficando próximos. Mais tarde a Maralina abriu o jogo com o avô, contou a verdade e eles se acertaram. Não coloquei isso aqui porque é irrelevante, mas a Maralina se acertou com o avô sim. E o avô deu aquele bug azul que vocês viram na parte anterior é da Maralina. O Duque deu para ela para poder trabalhar lá na agência de turismo. Ela passou a trabalhar e tudo mais. E eu achei muito engraçado, como eu comentei na parte anterior, o fato de, pessoal, ela estando lá com o bug... Pisou um galho e o pneu furou. E eu falei aqui na parte anterior que, cara, eu achei aquilo muito estranho, porque eu não sabia que galhos, assim, são capazes de furar um pneu de carro. Então eu fiquei tipo, nossa, gente, eu no lugar dela faria exatamente a mesma coisa, vocês acham? E depois rolou um clima tão lindo ali, porque o Rodrigo ficou com aquele teu sorriso é tão lindo. E se vocês perceberem, sempre que o Rodrigo vinha com esses papos, ela desviava. Ela não queria falar sobre isso, ela não falava sobre isso. E nessa parte aqui vocês viram que a amizade dos dois continuou, eles estavam lá dançando. E uma coisa que eu achei boa foi a abertura do Rodrigo, porque ele foi sincero com ela e disse que estava apaixonado por ela. Ela foi sincera também quando ela disse, olha, eu não vou cair nisso, porque você só quer ficar comigo, você é o Rodrigo Passarodo. Foi o que eu tinha dito anteriormente, vocês lembram? Que ela não estava com o Rodrigo, não porque ela não gostava do Rodrigo, ou não estava apaixonada por ele, ou não tinha sentimentos por ele. É porque ela achava que o Rodrigo simplesmente queria usar a ela, como já usou várias outras mulheres. Então ela não queria se sentir usada, não queria se submeter a esse tipo de relação, nem sei se posso chamar de relação, se de ficar só por ficar. Então ela... Por isso que ela sempre freava ele. E uma coisa que o Rodrigo falou ali que é verdadeira é que ele nunca mentiu pra nenhuma mulher. Isso é verdade. Quem assistiu a novela sabe. O Rodrigo nunca dava esperanças pra ninguém. Ele sempre era honesto o suficiente pra dizer, olha, nós não vamos ficar. Aliás, nós não vamos namorar, essa é uma ficada. Não vamos ter nada, essa é uma ficada. Ele era sempre honesto. Ele não mentia pra ficar com as mulheres. Isso é verdade. Assim como ele não mentiu quando ele falou que estava apaixonado por ela e pediu ela em namoro.
Um negócio de se admirar assim é a sinceridade do Rodrigo. É bom ser sincero. Se tu não quer algo sério com uma mulher, não adianta estar lá mentindo, iludindo, só para poder ficar com ela e depois jogar ela no lixo. Não, seja sincero. Se não quer algo sério, fala que não quer algo sério e ponto. Então, ninguém merece ser enganado assim. E o Rodrigo, ele era sincero, isso era bom. E também a Maralina queria espaço, ela tinha direito a esse espaço que ela queria pensar, então o Rodrigo deu esse espaço, só que ela tava cada vez mais apaixonada pelo Rodrigo. Vocês viram até o momento que ele subiu na árvore, coincidências de novela, né? Aquilo que nós chamamos de coincidências de novela. Ela subiu na árvore, ele subiu junto, e aquele beijo meio que foi um sim para o pedido de namoro, porque dali para frente eles começaram a namorar. Então, não teve um "você quer namorar comigo? Sim, eu quero namorar contigo." Foi um "você quer namorar comigo?" Um espaço de tempo e o beijo como sendo "sim, eu aceito namorar contigo." Vocês entendem? Pelo menos foi assim que eu entendi. E do nada vocês viram eles dormindo fora de casa. Gente, é que eles estavam lá com todos os tenentes, as namoradas dos tenentes conversando. Não tinha espaço suficiente na casa e eles decidiram dormir fora, à luz do luar. Só que Rodrigo pensou que por estar a namorar com a Maralina, aquilo significava que eles teriam um momento de intimidade. E a Maralina não estava pronta para aquele momento de intimidade, vocês entendem? Então, tanto é que mais tarde o Duque pensou que eles tivessem feito as coisas, os negócios, por isso estava obrigando o Rodrigo a casar com a Maralina, sendo que eles não fizeram nada porque a Maralina não deixou. E mais tarde ainda, na praia onde terminou, vocês já vão ver até a continuação aqui no próximo vídeo, na parte final, na parte onde terminou, ela foi honesta, dizer que ela nunca tinha feito aquilo, ela ainda era virgem, ela nunca tinha mantido intimidade com ninguém. E o Rodrigo ficou espantado porque a Maralina era o tipo de pessoa muito vuvuzela. Se ela não falou ainda, vai falar na parte final, porque eu sou muito boa em dar spoiler. Assistam a parte final aí, pessoal. Nossa, eu falo muito, eu falo demais aqui. Assistam a parte final e eu vou desaparecer já do vosso ecrã em 3, 2, 1, tchauzinho.